A música, pra mim, é a minha vida. E se eu não tenho a música comigo, eu não me reconheço. Quando eu soltar a minha voz, por favor, entenda que palavra, eis aqui uma pessoa se entregando, coração na boca, peito aberto, vou sangrando. São as lutas dessa nossa vida que eu estou